Olha, achei um carro. Eita, que loucura! Olha, achei uma bicicleta de passar marcha e pedalar. Eita, que loucura! Olha, achei uma mesa e tá toda velha e enferrujada. E agora? Eita, que loucura! Olha, achei uma galinha. Eita, que loucura! Olha, achei um retrovisor. Eita, que loucura! Olha, achei uma anteninha aqui no carro. Eita, que loucura! Olha, achei uma torneira. Eita, que loucura! Olha, achei um tijolo. Eita, que loucura! Olha, achei uma árvore. Eita, que loucura! Olha, achei uma pedra. Eita, que loucura! Olha, achei o capô do carro. Eita, que loucura! Olha, achei o céu. Eita, que loucura!